Muito antes de existir a gravação do som pelo celular ou através de aparelhos de áudio, como estamos acostumados hoje, muitos compositores experimentaram diversas formas de registrar suas obras através de algum tipo de escrita musical. O sistema mais utilizado atualmente é a notação de figuras musicais em uma pausa de 5 linhas, a conhecida partitura. Mas na aula de hoje iremos experimentar uma maneira diferente de representar o contorno das notas musicais. Criaremos nossa própria escrita musical. E para isso escolhemos a música Can-Can, de Offenbach. Essa música é do compositor francês de origem alemã, chamado Jacques Offenbach. Ele nasceu no ano de 1819, em Colônia, na Alemanha, e foi para Paris ainda jovem. Ele foi chefe de orquestra do Teatro Francês, compôs uma série de obras de enorme sucesso popular, sendo famoso nos anos de 1860 a 1880. Suas obras eram cheias de imaginação musical. Elas tinham humor e refletiam o ambiente da sociedade, do Império, na França. A música que acabamos de ouvir é o Galope Infernal, que faz parte da ópera Orfeu no Submundo. E os cabarés de Paris, entre eles o Moulin Rouge, adotaram esta música para acompanhar o Can-Can, que é uma dança francesa que se tornou popular, sendo associada aos cabarés franceses. Essa música tem sido popularmente associada com a dança. Legal, Sidney. Então agora eu vou explicar para vocês como que vai funcionar essa atividade. Nós escolhemos alguns gráficos que vão representar algumas partes dessa música, o Can-Can do Offenbach, e a gente vai representar as frases musicais dessas partes com esses gráficos que nós vamos ensinar para vocês daqui a pouco. E depois de ter montado cada uma dessas partes com esses gráficos, com o dedo a gente vai representar cada frase da música para vocês entenderem mais ou menos qual foi o movimento que escolhemos e a duração de cada um. Tá certo? Então agora a professora Jussara vai montar com vocês essa partitura não convencional para a gente conseguir seguir um pouquinho dessa música. Vamos lá? Olá! Agora vamos preparar a nossa partitura. Vamos precisar de 3 folhas e uma caneta. Mãos à obra! Vamos para a nossa primeira folha. Eu vou fazer 2 flechas para cima e 4 pontinhos. Agora essas 2 flechas para baixo e 2 montanhas. Novamente, 2 flechas para cima com 4 pontinhos. E 2 flechas para baixo, com mais 2 montanhas. Essa é a minha primeira folha. Vou chamar ela de folha A. Agora a nossa segunda folha. Nós começamos com 4 pontinhos e 2 serras. 4 pontinhos. E eu vou fazer esse desenho invertido. Novamente, 4 pontinhos, 2 serras, 4 pontinhos e o desenho invertido. Essa é a minha segunda folha, eu vou chamar ela de folha B. Para a nossa terceira folha, vamos fazer um ponto e um V. 2 pontos. Outro V, mais 2 pontos. Aqui eu faço um V e 4 pontos. Agora eu vou fazer um ponto, um V de ponta cabeça, 2 pontos, este V de ponta cabeça, mais 2 pontos. E para terminar, um V de ponta cabeça com 3 pontos. Essa é a nossa terceira folha, eu vou chamar ela de folha C. Temos então aqui as nossas 3 folhas, a folha A,
a folha B e a folha C. Nós vamos ver que para esta música, nós vamos executar a parte A, a parte B e a parte C duas vezes, dando assim a forma ABCC. E aí, guris, queremos a opinião de vocês sobre a atividade. Gostaram? Também queremos ver a criatividade de vocês. Vocês podem ou copiar os mesmos gráficos que a gente fez, ou mesmo criar outros desenhos e outros gráficos que façam sentido para vocês na representação desses sons. Tá certo? Vamos criar? Um beijo e até o próximo vídeo.